dias já me telefonou dizendo, metrado 5 minutos. Porque ela sabe que eu adoro o microfone. Quero saudar Mãe Estela como sendo uma das representantes nesta campanha símbolo. Quero saudar minha querida amiga Olívia Santana, pedindo permissão à senadora Lídice, a Daniel e a Alice, para que ela seja saudada como a política que realmente tem demonstrado que vem. E é claro, celebrarmos demais companheiros nesta campanha. Inclusive porque eu sou caçulinha entre eles. Meus amigos, eu me perguntava quando vinha aqui, se nós questionarmos algum líder religioso, se ele é a favor da intolerância religiosa, todos vão dizer que não. Todos vão dizer que não. Mas por que ainda há intolerância religiosa? Porque nós precisamos sair da teoria e ir para a prática. E agir pela opção. Eu sei que é difícil se expor. É difícil, é muito difícil. Porque nós estamos sempre ali com mira das incompreensões, das injustiças. Me permitam um minuto de autobiografia. Quando fui buscar, por exemplo, o Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, para ampliar a todos nós o direito de realização de cerimônia com efeito civil, foi uma luta. Os meus próprios pares contra mim, porque só os companheiros católicos e os companheiros protestantes poderiam ter esta validade civil. E a coisa é tão difícil que ganhamos por um voto no Tribunal Pleno da Justiça da Bahia, um voto. E hoje todas as religiões podem celebrar o seu líder do casamento efetivo. Quando fui ao Ministério Público contra o livro do padre Jonas Abib da Canção Nova, porque estava desrespeitando a religião espírita, fui atacado pela internet de todas as formas. Quando fui também, e ele não vende mais esse livro não, no Salvador, não vende não. Quando fui contra o livro Índios Caboclos e Pretos Velhos, de um representante evangélico, a mesma coisa. É difícil, mas vale a pena. Vale a pena. E para encerrar. Especial no Cristo, porque vocês são os mais massacrados, são os mais massacrados, e eu me dirijo a vocês dizendo o seguinte: não queiram, vocês que representam esse segmento, não queiram tolerância, não, não queiram tolerância, porque tolerância dá aquela ideia assim, eu suporto.